Todos os vídeos dublados por esse canal possuem autorização do criador para serem dublados e postados aqui. Link do criador na descrição. Tempos atrás, os planetas dos unicórnios e lobos viviam em paz. Mas os líderes se desentenderam. Então resolveram que nenhuma das duas espécies podia se encontrar. Um tempo antes do Tratado de Paz. Mamãe, o que tá acontecendo? Eu tô com medo. Vai pro quarto, que eu já vou, Jung. Vou acabar com mais um unicórnio! Mamãe? Oi, pequeno! Vem pra cá! Não adianta fugir! Tá? Pirralha, entra pra dentro de casa antes que algum unicórnio apareça! Ah! Socorro, eu não sei nadar! Por favor, não me machuque! Eu não vou machucar você! Onde eu tô? No planeta dos lobos! Vou cuidar de você! Vamos à minha casa! E você acha que todos os lobos vão me aceitar? Você pode ficar na floresta e eu cuido de você. Ok, eu confio em você. Onde você tava, pirralha? Eu estava... Isso não se repita, entendido? Sim, pai. No dia seguinte... Onde você vai? Vou fazer um piquenique com um amigo. Você não vai com esses unicórnios à solta de jeito nenhum! Desde quando se importa comigo? Hoje à tarde vai ter visita. O quê? Anda, se arrume pra receber eles. Eu vou ir te encontrar, unicórnio azul. Oi, azulzinho. É, você não se apresentou ainda. Sou a Yumi. Eu sou o Yung. Eu trouxe roupas e comida pra você. Mais tarde. Onde está sua filha? Já está vindo. Sua filha não sabe ser pontual? Vou buscá-la. Hoje foi o melhor dia que eu já tive. Mas já tá tarde. Amanhã eu volto. No dia seguinte... Quer me matar do coração? O que aconteceu com seu pai? Ele foi embora com outra pessoa. Minha mãe se foi quando eu nasci. Então, bora brincar? Mesmo com problemas, ela consegue sorrir. Os anos se passavam. A Yumi teve vários pretendentes, mas ela sempre faltava às reuniões. A Yumi ia ver Yunki todo dia. Em um dia qualquer, ambos com 18 anos. Yunki! Quero te mostrar algo. Que floresta linda! A gente se conhece há um bom tempo, então... Eu não tenho um anel pra te dar, apenas o meu coração. Você aceita ser a minha namorada? Claro que sim! Dois meses depois... Será que... estou grávida? A Yumi contou pra Yunki que estava grávida. Três meses depois... Seis meses depois... Oi, Yunki. Ele
eles conversam, e Yunk decide que é o momento dele conhecer o pai dela. Vão te atacar se você entrar na cidade. Você não pode fazer isso por mim. Eu faço tudo por você, meu amor. Yunk. Ai, que bom que você chegou, Ayumi. Quem é esse? Pai, esse é o Yunk. Meu marido. Quando? Como? O quê? Eu vim pra falar algo. Por que você tem essa marca no rosto? O quê? Isso vai ter que acabar agora. Não, eu estou grávida dele. O quê? Ah, acho que está na hora. Ah, ele vai contar, Yunk. Fuja, que eu me viro. Eu nunca vou te deixar. O que você quer? Tem um unicórnio na cidade. Ela tem a marca de unicórnio, mas cadê o chifre? O chifre aparece depois de um tempo que nasce. É claro, se ela for um unicórnio. Se for, eu temo dela ser caçada pra conseguirem a magia dela. Rápido, por aqui. Ayumi, vai até o portal que eu me viro. A essa hora tem um portal aleatório aberto. Eu vou segurá-los. Não, Yunk. Salve-se, pela nossa filha. Eu amo vocês. O portal. Yumi canta uma música para acalmar sua filhinha. Até logo, filha. Você tinha que ter pensado antes de vir pra cá. Onde você esteve todos esses anos? Ayumi, você não tem juízo. Mãe da Yumi, Milene. Me perdoa, filha. Eu sei o que eu fiz. Isso não tem perdão. Mas... Eu perdoo, pai. Obrigado, filha. Agora, salve seu amado. Espero que tenham se salvado, meninas. Você é uma loba da noite? Vamos encontrar nossa filha. Obrigada, Ayumi. E então, cadê nossa filha? Ela desapareceu. Eu tinha deixado ela aqui. Vamos achá-la. 14 anos depois em Gashalândia. Já se passaram 14 anos, Yunk. 14 anos. Eu tenho certeza que ela está bem. Ayumi. É ela. Será? Só pode ser ela. Ei, garota! Sim? Caso queira saber o que aconteceu depois e o que aconteceu com a Cacauzinha durante 14 anos, veja o passado de Cacauzinha. Link na descrição. E assim, estamos juntos novamente. Ayumi e Yunk passaram a morar em Gashalândia. Fim e começo de novas aventuras. Rapositas do meu coração, que personagem aparece agora? Responde aí nos comentários pra eu saber se vocês acertaram. Vou dar muitos corações para vocês. Beijinhos da Ana e tchauzinho. Acabou! Aproveite, se ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixe o seu like.